Alô? Casa? Perdão? Tô ligando de um celular que achei. Eu não sabia o nome do dono, então olhei os contatos e encontrei um chamado casa. E agora você atendeu. Está com meu celular? Parece que sim. Ah, muito obrigada. Que bom. Onde estava? Na varanda do Garibaldi. Nossa, é mesmo? Que louca. Eu não sei como eu fui esquecer. Eu vou explicar. Você estava discutindo com alguém. Aí bateu o telefone violentamente, pagou a conta e foi embora esquecendo o celular. Estava sentado perto de mim? Não, algumas mesas de distância. E ouviu toda a conversa? Acho que todos ouviram. Ai, meu Deus, que vergonha. Eu devo ter parecido uma histérica. Desculpa. Como pode ver, eu tô tendo problema de relacionamento, então... Bruno? Perdão? Os problemas de relacionamento são com ele. Ele já ligou 7 vezes depois que você partiu. Sim. Também mandou mensagens, quer que eu leia? Não, tudo bem. Já está sendo gentil. Obrigada. Ah, mas tem uma coisa que eu não entendi. Se me viu saindo sem o celular, por que não me chamou e devolveu logo? Ah, eu poderia ter devolvido, é verdade. Mas o que ia acontecer? Você pegaria o celular, me agradeceria e iria embora sem nem olhar para mim. No entanto, agora, quando for devolvê-lo, bom, terei toda a sua atenção. Ai, caramba, como eu sou idiota. Então, como é que é? Minha banheira transbordou, desculpa. Resolve isso logo, eu ligo depois. Tá bom. Ai, droga. Nossa. Nossa, você nem deu um tempo. Tá falando com quem? Ah, não, Bruno. Não. Já chega, tá? A gente já discutiu muito por hoje. Amanhã a gente se fala, tá bom? Jane, as coisas estão complicadas. Assim a gente vai fazer um acordo. Vamos à corte. Ah, eu já disse o que eu penso. Olha, eu tô muito cansada. Agora eu só quero tomar um banho, me deitar e descansar. Vamos pro tribunal. Eu não vou ceder. Se discorda, a gente vai se separar. Pronto. Nós estamos separados, querida. Eu digo profissionalmente. Por favor, para de me chamar de querida. Isso é ridículo. Por que não confia em mim? Tente uma vez. Bruno, eu vou desligar. Eu tenho uma ligação. Ah, é de quem? Não é da sua conta. Olha, pense melhor. A gente precisa Bruno, resolver eu vou desligar. Isso uma vez adeus. Por todas. Alô? Você tá me irritando. Mas é. A gente mal se conheceu. Desculpa, desculpa. Perdão, eu não percebi que era você. Eu tava falando com o... Bruno? É, isso mesmo, ele é meu ex, então... Já faz tempo? O quê? A separação. Já faz 3 anos, mas não sei se ele foi avisado. Ai, eu nem sei por que eu tô dizendo isso, eu não sei quem você é. Igualmente. Você tem um nome ou eu sigo chamando você de casa? Eu gosto de casa. Diane. E você? Alexandre. Por que essa perseguição do Bruno? Ele não me persegue, nós somos sócios. Ah, entendi. Você tem uma empresa? Não, é uma firma de advocacia. Civil ou corporativa? Um pouco dos dois. Qual você prefere? Ah, depende, enfim. O que você tá fazendo agora? Nada. Conversando com você, né? É muito gostoso. É, mas é um pouco estranho, né? Um pouco estranho. Tem razão. Eu sugiro que a gente pare por aqui. Agora vamos ter a incrível oportunidade. Oportunidade do quê? Da gente jantar junto. Ah, sei, claro. Entendi. Pra quem é uma oportunidade? Pra mim, admito. E o que eu ganho com isso? Um celular. Um celular? Mas ele já é meu. É, mas tá comigo. Ah, é. Você o sequestrou. Bom, eu não sei bem o que dizer, porque... Eu tenho uma regra na vida de nunca jantar com estranhos. É, tem razão, Diane. Especialmente nos dias de hoje. Que tal um almoço? Um café, sorvete, um crepe, andar de carrossel. Vamos lá, me dá uma ajuda. Você não desiste, né? Nunca. Perseverança é uma das minhas maiores qualidades. E a modéstia? Ah, isso também. É, mas não sei se ia conseguir um sim esta noite, tô certo? Então, casa, o que me diz? Amanhã, às 2 da tarde? Ai, eu só passo depois das 3. Bom, então fica para as 3:30. Você conhece o Café Monte Cristo? Sim. Perfeito, 3:30 no Monte Cristo. Bom, e como a gente vai se reconhecer? Bom, para começar, eu sei quem você é, né? É verdade, como eu sou boba. Ah, e você vai perceber. Não vai ter como me ignorar. Ok, então, até amanhã. Até amanhã, tchau. Tchau.
First they're K-I-S-S-I-N-G in front of me. Then they're H-O-L-D-I-N-G hands. Well, I can't S-T-A-N-D the fact that I'm forgotten. I can't be L-I-E-V their cheek. Cause I'm not missing him, I just don't like a show off. And I'm not jealous, I just wish they'd go off. Why don't they F-U-C-K fuck, just fuck off and fade away. Fade away. Nah, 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 I'm gonna tell you all his secrets. Did you know about the time he couldn't wait? He should've gone back home and changed his little shorties. Instead of sporting wet patch jeans for our first date. Oh, honey, I could D-double-L all your skeletons to all thread and tell us who you are and where you've been. Boy, you better watch your mouth, cause I'm director of the show. And I will break you as I go. So do it elsewhere, and not in my face. Go to the movies, come back home, go to her place. Cause it's not nice seeing kisses on another. You do not have to rub it in my goddamn face. Oh, honey, I could T-double-L all your skeletons to all thread and tell us who you are and where you've been. Whoa, you better watch your mouth, cause I'm director of this show. Oh, and I will break you as I go. Casa? Oi, desculpa, eu peguei um trânsito. Tudo bem? Tudo, claro, tudo bem. É sempre estranho conhecer ao vivo, né? Quando a gente se falou por telefone, formamos uma imagem e não coincide. Oh, não, eu não formei nenhuma imagem. Bom dia. Especificamente, sabe? O que vai ser hoje? Uma perrier. Sem gelo e uma fatia de limão. Vou lá. Exato. E você, quer alguma coisa? Não, obrigada. Vem sempre aqui? Não, mas como sempre as pessoas se lembram de mim. Seu sorriso é bonito, viu? Opa, não era a hora certa. Não. Antes que eu me esqueça, tá aqui, ó. Tem que recarregar a bateria, viu? Bom, é que... Algo errado? Não, nada, nada. É porque tem 1,5 metros de altura? Não. Isso é um problema? De jeito nenhum. Não? Não, não. Não é? Não é. Nada demais. É diferente. É excêntrico. Talvez surpreendente. Mas não chega a ser um problema. A guerra é um problema, o mau hálito é um problema. Mas isso não é, não. Não, eu fiquei um pouco surpresa, de fato. Tá, tudo bem, eu entendo. Mas também me surpreendo. Eu não esperava alguém tão pequeno. Normal, foi um choque, né? Precisa de um tempo para digerir. E aí tudo voltou ao normal. Pois é, as pessoas estão olhando. O que, que eu posso falar? Querem saber o que fazem junto na mesa uma loira linda e um gnomo. E uma mulher de temperamento forte brigou com o chato do ex-marido, estava chateada e esqueceu seu telefone na mesa. Um homem de 1,36 m. É, eu sei, parece mais, mas eu tenho 1,36 m, tá? Tá bom. Marcou um encontro e devolveu o telefone para ela. Uhum. O que, que tem de extraordinário nisso? Nada. Nada que vale a pena torcer o seu pescoço. Tenho razão ou não? Tá bom. Ótimo. O que vai fazer depois? Depois? Ah, depois do nosso encontro. O que, que você vai fazer? Ah, bom, eu tenho uma reunião com um cliente. Por quê? Ah, que legal. Quer saber? Você vai ligar e vai cancelar.
É, vai, vai, vai. Ficarão surpresos e até chateados, mas não é problema. Pode marcar a reunião para outro dia, porque eu vou levar você para uma experiência inesquecível. É, eu tô falando sério, vai mudar sua vida. Não, eu não posso fazer pode, isso. Pode, claro que pode. Não, mudou sim, minha vida. O que você tá falando? É. Me explica direito, eu não entendi. Adrenalina. Alexandre. Oi, Vanessa. O que faz tudo aqui? Bem? Pensei que estava em Nova York. O Oliver me disse que ele ainda está na Bienal. Ah, claro, ele pode se divertir. Eu trabalho. Oi. Oi. Ah, é. Sinto muito. Diane, uma amiga, Vanessa. Prazer. Igualmente. Vai ao aniversário do Maurício no sábado? É, não tenho certeza. Espero que possa sair. Será um prazer. Está em forma. Manda lembranças pro Oliver. Ele volta hoje à noite. Tchau. O que é que a gente estava falando? Ah, tá, de uma experiência repleta de adrenalina que você vai viver daqui a uma hora. Oi, Sebastião, é o Alexandre. Me fala uma coisa, você tem um avião para daqui a uma hora? Duas pessoas. Tudo bem, obrigado, tchau. É, tudo pronto. Eu nunca me senti assim. É mesmo? Olha, eu tô arrepiada, olha. Acredito em você. Ai, meu Deus, eu pulei de um avião. Caramba, pulei de um avião no ar. Obrigada, obrigadíssima. Eu não sei o que dizer. É, liga pra mim quando pensar em alguma coisa. Eu não tenho seu número. Tá no seu telefone, Alexandre. Ah, é. Você pensa em tudo, hein, cara? É, quando saltamos de paraquedas, é preciso, né? Ah, senhor. Oi, Monique. Não. Não. Lúcio, não.
Pancho. Não, não, não. Benji! Benji! Chama o seu cachorro, vem cá! Chega, garoto. Sai. Ai, esse cachorro me deixa doido. Ele é apaixonado por você. O problema é este. Lutinho! Precisa falar com ela, pai. O quê? Querida. Olha, filho, ela tem problemas. Tenta entender. Fica aqui comigo. Nós temos tido problemas. Tá imundo isso aqui. Tem poeira pra todo lado. Ela nunca aspira a isso. Assim não dá, pai. Ela perdeu o marido. O que eu posso falar? Ela tá deprimida. Isso faz 5 anos. Ela amava muito ele, sabe? Tá. E o que eu faço com isso, pai? Opa! Pode me dar isso aqui, vai. Adoro essa cor. É sua. Lúcio! Merda! Eu discordo. Imóveis são como um navio a vapor. As mudanças de direção são lentas e fica na mesma trajetória. Desculpa. Como é? E aí eu disse não. Além do salário também ser muito baixo. E de quanto era? Não era suficiente. O que você quer dizer com isso? Não era suficiente. É mais que zero? Porque é isso que está ganhando agora. Tá dizendo que eu devia ter aceitado, é isso? Não é isso. Você não queria mesmo, né? A pergunta é, o que você quer fazer? É isso que eu quero saber. Eu já disse. Eu quero lançar meu aplicativo. A ideia é boa, pode dar certo. Eu só preciso de investidores. A França é tão provinciana. Você que falou pra gente pensar grande. Monique, será que dá pra baixar um pouco o rádio? Preciso de investidores, entende? Caras que investem em novas ideias, em jovens talentosos como eu. É isso. E gente como o Timo Atanen. Quem? O finlandês fundador da Sparkle. Mas é claro. Por que não vai falar com ele? Não dá pra falar com gente assim, pai. Tem certeza? Eu sou um idiota. Eu devia ter aceitado o emprego. Eu queria sair. Me arranja 50? Arranja 100, vai. Eu posso convidar alguém. Valeu. Tem 150 aí. Nossa, é mesmo? É, é isso. Você quer essa de volta? Tudo bem. Vai bom. Sonhando. Obrigado. Meu olho tá contraindo, que estranho. Tremores da pálpebra. Hã? É o que chama o que está tendo. É mesmo? E o que causa isso? Fadiga, estresse, choque emocional. Teve choque emocional recentemente? Com licença? Pois não? É um vírus. Ah, não. Gosto de você. Gosto de você. É o nome do vírus. Ah, me desculpa. É que eu... Agora eu entendi. Eu pensei que estava dizendo sobre mim. Ai, imagine só. Bom, e como pegamos o vírus? Foi alguém que abriu um e-mail infectado. Bom, não olhe para mim assim. Não foi necessariamente eu. Eu não abri nenhum e-mail chamado Gosto de Você. Acha que o Bruno abriu? Mesmo assim, não foi necessariamente eu. Consegue se livrar dele? Pode ocorrer danos. Tá, então vê se resolve. Tá. Então foi quem? Eu não sei, mas eu não sou a única família por amor. Ai. Alô? 10 da manhã, terça-feira. O quê? A audiência do Lefort com a juíza é às 10 da manhã. Bruno, concordamos com um acordo. Não, não. Você quer isso. O nosso cliente quer ir ao tribunal. Ele é um idiota. Ele está defendendo os interesses dele. Não, não tá. Está fazendo a esposa pagar por ter ido embora. Acontece que ele tem dinheiro e a gente precisa de fundos, querida. Para de me chamar de querida. Bom, o que vamos fazer? Sobre o quê? Contrato, cliente, participações. Disse que queria separar. Ah, não, olha, eu não disse isso. Espera aí, você disse, eis suas palavras. Se não concordar, vamos nos separar. Eu não concordo, portanto, vamos nos separar. Coralie, quer ficar com a Diane ou comigo?
Não pode me perguntar isso. Bruno, não, não a coloque nessa situação. Acontece que não sou eu, Diane, é você. Olha, talvez eu tenha me exaltado um pouco, mas temos até terça-feira para decidir. Eu vou pensar um pouco mais sobre isso. Tá, tá bom? Coraline, ligue para lá fora e confirme a audiência para as 10 horas. Tenta magnésio. O quê? Magnésio para os tremores da pálpebra. Entendi. Você não tem nada para fazer? Ah, tenho sim, o arquivo Marconi. Oi. Alexandre, é a Diane. Merda. Você tá bem? Não, não, tá tudo bem. Eu só bati a cabeça no teto. Peraí, eu vou sair daqui. Desculpa. Pronto. Onde você tá? Em Liège. Ah, tá mais pra ópera de Liège. A ópera de Liège? É, estamos trabalhando numa ampliação. Ah, caramba. É um projeto grande. Vai ser fabuloso. E como é que você tá? Eu tô bem, obrigada. Dissemos que ligaríamos um pro outro, mas eu acho que eu tô ligando muito cedo. Não, não mesmo. Eu queria ligar pra você. Eu só não tive tempo pra isso. Ah, tá, tá. Eu entendo. Eu também, sabe? As coisas estão tão intensas por aqui. Eu tenho milhões de coisas pra fazer. Bom, eu não vou mais te acabar. Espera, espera. O que você vai fazer hoje à noite? Não sei. Olha só, o meu voo é só 5. A gente podia se encontrar às 9, se quiser. Tem um lugar que eu quero te mostrar. É um pouquinho incomum. É em solo firme? É em solo firme, sim. Fica Então tá bom. Até a noite. Obrigada. E tenha um ótimo voo. Obrigado. Até mais. Tá bom. Que foi? Nada. O arquivo Marconi. Tá. Ah, e sobre Lefort? Adie a audiência. Mas como Sem assim? Mais. Até o Bruno e eu chegarmos a um acordo, nós não vamos. Alexandre! Aqui! Alexandre? Tô aqui! Ai! Você me assustou! Vem, por aqui. Onde vamos? Ah, obrigado. Obrigada. É incrível esse lugar. Não é? É Nossa. 100% clandestino. Cozinheiros e cargueiros que estão de passagem se revezam na cozinha. Simone? O quê? Quem é que tá cozinhando hoje? Andréas, um cipriota. Ele fez lula ao molho negro. Não quero sobras, tá? Ótima garota. Mas não contraria ela. Eu tenho sorte, ela gosta de mim. Ah, pelo que eu vejo, todo mundo gosta. É. O quê? Todo mundo é quase o mesmo que ninguém. Sua mesa está pronta. É. Ótimo, vamos. Deixa eu te ajudar. Não, deixa.
Eu tô contente por estar aqui, sério. É, parece, é. Tô vendo. Vai, me conta uma piada. Como? Piada, me conta uma, tá? Ah. Pra melhorar o clima. Eu não sei contar piada. Nunca conto bem. Eu fico pensando no desfecho e enquanto eu conto, e daí eu acabo esquecendo toda a história. Ah, sei. Eu não entendo muito, sabe? Porque... Não entende piadas? Ah, eu não consigo. Por mais que me concentre, eu acabo rindo na hora errada, daí... E fica envergonhada, tudo, né? Muito envergonhada. E como eu tô concentrada, eu não entendo. E por isso, nada de piadas. Tá, tudo bem, eu conto. Tá bom. Um esquimó tá esperando sua namorada num campo de gelo. Ele pega um termômetro e diz: se ela não chegar até as 8, eu vou embora. Entendi. Essa foi horrível. Não foi? Sua vez. Tá. Um dromedário fêmea vê um camelo no caminho e pensa: tadinho, é corcunda. É, essa aí eu já conheço. Uma careta? Faz uma careta pra mim. Tá. Isso vai deixar a gente relaxado? Ah, tenho certeza. Tá bom, uma careta. Esse é o rosto de cirurgia plástica. Uhum. Atenção, tá pronto? Boa. Eu nunca fiz nada. É 100% natural. Mentirosa. Ajeita o seu guardanapo porque o nosso cipriota chegou. Viu? Viu só? Demos boas risadas. Ah, eu vou experimentar. Vamos lá. Tadinha da Lula, né? Tá vendo só? Tem um cara que não gosta de mim. O quê? Você disse que todos gostam de mim? É? É, mas não o Carl Rillings. Quem é esse? É o arquiteto deste prédio. Ah, tá. E por quê? Porque competimos para um projeto há anos atrás e aí eu ganhei. Ele é bem alto, né? E o cara se sentiu humilhado. Você é muito bonita. O que que eu falo agora? Boa noite, Alexandre. Tive uma ótima noite. Eu também. Pediu a Coralie para adiar a audiência com a juíza? Sim. Mas nós concordamos. Que eu precisava pensar, foi isso. Se tudo correr bem com o divórcio dele, a Lefort nos deixará gerenciar os bens dele. Aqueles milhões que ele lavou nas contas offshore? Ele pode nos salvar. E arruinar nossa reputação. Uma prática insolvente da lei é boa para a imagem. Dinheiro não é tudo. A longo prazo, a ética compensa, sabia? Que é isso? Pode confiar em mim. Não, Bruno. Nosso casamento me ensinou que eu não posso confiar em você. A realidade é completamente diferente. Pode me pedir o que quiser, mas não me peça pra confiar em você. Tá diferente. Você não é a mesma. Se nota. Conheceu alguém? Não. Gianni? Berger Ruim está na linha 1. Alexandre. Ele se chama Alexandre. Como sabe Ouvi disso? Uma conversa dela ao telefone. Um cafezinho? Alexandre de quê? Como é que eu vou saber? Tradei seu café num instante. Isso, isso. Olha a perna. Arruma a perna. Fica curto. Levanta o braço.
Essa foi por pouco, hein? O quê? Vai chorar? Vai? Se for chorar, vai estragar minha vitória. Você tá bem, é? Tô, eu tô bem. Vamos jogar. Claro. Tá tudo bem? Olha, não vai chorar, hein? Senão vai estragar minha vitória. Ah, vamos logo, espertinho. Posso? Sabe o que mais? Os seus braços são muito curtos. Vamos logo. O que foi? Tá rindo do quê? Tô rindo, não. Claro que tá, tá assim, ó. Não seja bobo. E aí, tá indo pra casa? Não, eu vou pro jogo, eu falei. Tem 50 aí? Eu tô vendo que eu só tenho 100. Pode ser. Eu tô. E o que você vai fazer? Vamos numa festa no Fernão. Vai ter discoteca. Ah, que legal, vai dançar. Eu não danço. Nós quem? Você disse nós. Nós quem? Stephanie e Arnaud e uma amiga. Eu conheço? Não. Ela é gostosa? Vai casar com ela? Você tá tímido, tá apaixonado. O que ela faz? É a advogada. Nada mal. Vai vestido assim? Por quê? Alguma coisa errada? O que é? Parece que tá na passarela. Eu tô mostrando, tô bem? Trouxe seus saltos? Claro. Legal. Tudo bem. Legal, tô indo. Cuidado no estádio. Tenho fobia de muita gente. Tá, não se preocupe. Qual o nome dela? É Diane. É loira ou morena? Ah. É loira. Oi. A Coralie já foi? Foi, ela tem consulta no psicólogo. Claro, eu esqueci. Tem planos para hoje à noite? Pensei que a gente podia... Eu tenho planos. Tá bom. E até amanhã. Certo, até. Boa noite. Ah.
ideia pode não parecer muito, mas é uma decisão importante a ser tomada. Se virar à direita, levo você para casa. Nos beijamos e deixo você lá. Mas se virar à esquerda, vamos para minha casa e lá... My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more. Freedom and love are what he's looking for. One more and more, people just want more and more. Freedom and love are what he's looking for. Free from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Na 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 na. Bom dia. Bom dia. Me desculpe. Meu nome é Diane. Eu sou uma amiga. Filho do Alexandre. Ah, claro. Sim, sim. A semelhança é impressionante. É o que dizem. Só que um pouco menos maduro. É. Ele já foi? Já. Acho que foi para Liege. Não, eu acordei e aí tava tudo preparado. Ele que fez pra você. Ele sempre quer ver todo mundo feliz. Ele é ótimo. É. E você também tem filhos? Não. Fui casada, mas sem filhos. Ah, não? Por quê? No começo ele não queria e depois eu que não queria mais. E tá separada há muito tempo já? 3 anos. Nossa, meus pais se separaram já 10 anos. Nossa. Mas eles se dão muito bem até hoje. Que bom. É muito melhor quando as pessoas se separam amigavelmente, né? Em vez de ficar brigando por aí, feito idiota. Sim, com certeza, sim. Você tem sorte. E você se dá bem com seu ex? Sim. A gente se separou amigavelmente, portanto, nós temos uma boa relação. Legal. Bem legal. É legal. É. Então, tchau. Nos vemos de novo? Em breve. Bom dia. Bom dia. O que tá fazendo? Ah, deixa isso comigo. Mesmo? Pronto. Ai, mas primeiro as notícias. Da manhã, nós chegamos à conclusão que todo...
mais simples, como veem nas partes sombreadas. Tem certeza? Certeza absoluta. Eu vi tão baixo que mal via dentro do carro. Talvez o assento do carro tenha sido rebaixado. Não, não é o tipo de carro com assento rebaixado. É um anão. Ah, é? Então ela achou um anão rico. Bom dia. Bom dia. Um café? Sim, obrigada. O Bruno quer vê-la. Ah, ele que vem aqui, então. Sim, mas não. É melhor você ir até lá. Tá, daqui a pouco eu vou. O que foi? Nada. Ainda está com tremores? Estou. É super irritante. Está chateada? Não exatamente. É o seu namorado? Como assim, namorado? Alexandre, com quem falou ao telefone outro dia. Ah, é. Claro. É, o nome dele é Alexandre, mas ele... É bom, ele não é meu namorado. A gente tá só saindo, só isso. Não precisa ficar agitada. Eu não tô. Está envergonhada? De quê? Por ele ser um anão. Ah, como é? O Bruno viu vocês dois juntos. Ele é menor que a porta de um carro. Troca. Ai, eu não sei o que tem de errado comigo, sabe? Ah, o que quer dizer com eu isso? Eu não sei. Você está apaixonada, é isso? Não sei. Está de brincadeira? Você não o ama sei. Ou não? Bom, quando estamos juntos, sim. Eu me sinto apaixonada, mas quando estamos longe, eu... Eu me vejo e, sabe, é grotesco. E por quê? Porque toda garotinha sonhava com um príncipe encantado, grande e forte, que a levaria em seus braços e... Ah, tá. Me diz uma coisa. Acredita em Papai Noel? Ele não existe, sabia? O Bruno ficou muito bravo. Ah, não. Ele parecia mais... Incomodado? Não, não. Mais como... Desestabilizado? Não, não. Mais como... Chocado. É isso, chocado. Queria me ver? Entre, pode sentar. Então? Então o quê? O que vamos fazer? Sobre o quê? Lefort? Ah, claro. Tem mais alguma coisa para falar? Não. Sobre o Lefort, eu tomei a minha decisão. Eu não vou defender ele. Não quero minha reputação manchada. Tá bom, Branca de Neve. O quê? O que você falou? Eu disse, tá bom, Branca de Neve. Por que me chamou assim? Porque você é tão pura quanto a neve. Toma cuidado. Não pode fazer isso. O quê? Isso. Isso o quê? Debochar de mim me chamando assim. Ah, é? Por que não? Porque eu sei que você sabe. Sei o quê? Sabe muito bem o quê? Que namora um anão, Branca de Neve. Para de me chamar desse jeito! Tenha dó! É humilhante! Que isso? Ah, e quanto a mim? Minha ex-mulher de caso com um anão? De caso. Então o que é? Sexo ou casual? Eu não lhe devo explicações. Bom, eu fiquei curioso. É uma experiência. Você quer tentar algo diferente, é? Oh, Diane! É a terceira vez, Matilde. Tá tudo bem. Você paga quando puder. Tá bom, obrigada. Ah, não por isso. Ainda com seu dentista? Mais ou menos. Mais ou menos? É, mais ou menos. Ei, cuidado! Droga, derrubei uma criança. Peraí, não é uma criança. Me desculpa, eu não vi você. O quê? Eu disse que eu não te vi. Não me viu, é? Não, eu não vi. Você não me viu? Não. Um momento, por favor. E agora, me vê? Vejo. Mas quando eu tava lá, eu não te vi. Alô? Pois é, eu não vi o cara. E você tá me vendo, né? Claro que eu tô vendo. Vambora.
Você tem bebê? Ah, não, sinto muito. Anda, vem! Não corre, espera! Vem comigo! E qual é o tamanho? O quê? Como é para a idade dele? Ele é alto? Ah, não, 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 não. Ele não é muito alto para a idade dele. Não. Leve tamanho 10 anos? Porque eu levei para o meu filho de 11 anos e ficou ótimo. Quantos anos tem o seu filho? É só um pouco mais velho. Olha, eu vou levar para 10 anos. Tá, ah, tá bom que assim. Bom. É para presente? Não, obrigada. Não? Oi, filho. É melhor a gente ir pro sul. Eu fiz minhas malas com roupa de praia. Vamos pro norte? Quem foi que disse isso? Ah, é meu aniversário. Você disse pra eu te encontrar no aeroporto, então... Senta aí, vai. Já contei minha história com o trator? Não? Não. Quando eu era pequeno, quando eu era uma criança, vivíamos perto de uma fazenda. E era bem pertinho da casa do vovô Leon. E nessa fazenda tinha um trator. E eu sonhava dirigir esse trator. O meu pai dizia, vai pedir para o fazendeiro, mas eu tinha muito medo. Um dia, no meu aniversário, meu pai falou, olha, falei com o fazendeiro e ele concordou. Fiquei tão feliz e corri para a fazenda. E percebi que o homem não fazia ideia. Mas era muito tarde, estava parado lá, feito um bobo. E eu tive que ir até o final. Eu expliquei que sonhava em dirigir o trator dele. E ele disse sim. Quando voltei para casa do meu pai, falei que tinha duas razões para estar feliz. A primeira por ter dirigido o trator. E a segunda por ter feito sozinho. Viu o cara ali? É o Tim Otanem. O inacessível. Ele tem um voo para Los Angeles às 15 horas. Então, você tem 20 minutos para vender o seu projeto para ele. Eu já falei com ele. Ele sabe sobre você. Vai ficar feliz em te ouvir. Senhora Tanin, eu sou o Bendy. O senhor teria... E ele estava bem ali há 20 metros. Eu cheguei e não tinha visto ele. Meu pai que mostrou. Aí eu vi que era o Tanin, respirei e fui falar do meu projeto. Ele não disse nenhuma palavra sequer. Ele só ficou lá sentado, me olhando, só ouvindo. Depois... Projeto interessante. Me ligue e conversaremos mais. Cara, eu tava lá parado, congelado, sem saber o que fazer. Ele me deu um cartão com o telefone dele. Ah, meu Deus, eu tenho o telefone do Tim Otanen. Isso não é incrível? É. Espera aí, vai com calma, calma. Espera. Pode ser ele ligando. Calma, calma. Não, não, é o Max. Eu tenho que contar pra ele. Tudo bem. Não esquece da sobremesa. Cara, você não vai acreditar. Eu tenho o telefone do Tim Otanen. Incrível. O que fez foi maravilhoso. Não fiz nada demais. Fez sim, ó. Ele fez sozinho, né? Com os próprios argumentos. Tô orgulhoso. Tcharam. Presente. Como assim, presente? É. Que foi, não gostou? Eu não disse isso. É bem... original. Ah, não gostou. Eu tô brincando, adorei, viu? Gostei. Gostou? Obrigado pelo presente. Sério? Hã? Sim. E vou gostar cada dia mais. Vai ficar cada vez melhor. Sabe o que que é? Que eu não sou bom em receber presentes. Por quê? Porque eu não tô acostumado a ganhar presentes. Faz tanto tempo que eu não ganho nada.
Fiquei muito feliz, viu? E aqui neste ambiente, piso de vidro. Não. Ia ficar muito clássico, tedioso. Vamos ser mais ousados, né? Precisamos pensar grande, mais alto nisso. O que é? Qual o problema? Por que tá rindo? Tô brincando quando eu falo que precisamos pensar grande? Não sou crível? Assim é melhor? Agora me ajude, que eu tô ficando tonto. Tudo bem, então... ninguém vai roubar o meu lanche de novo. Você ri, mas é importante. Você tem que ser durão. Bom, pelo menos eu acho, né? Posso perguntar uma coisa? Vai me esconder por quanto tempo? Não tô escondendo você. O que quer dizer? Não, a gente só não teve a oportunidade. Para! Olha, eu não tenho nenhum problema com a gente. De verdade. Oh. Tá bom. Tudo bem. Obrigada. É. É sempre a velha história. O quê? A mulher com quem eu saio não quer me apresentar para as amigas. Esse é o problema. Tem ciúmes. Honestamente, não tem nada a ver com você, sério. Eu vejo poucos meus amigos desde que me separei do Bruno. É por isso, sabe? É isso mesmo. Eu vejo eles menos porque me sinto... Não sei, parece que eles ficam desconfortáveis por eu estar solteira, não sei. E seus pais? O que tem meus pais? Estão desconfortáveis? Quer conhecer os meus pais? Por que não? Tá. Beleza, tá bom. É, eu vou... encontrar com eles numa inauguração amanhã. Você pode ir. Tudo bem. É? Estarei lá. Espero que sim. Ótimo. Mas essas fotos me fazem sentir... A mim também. Não é raro sentir tanta sintonia com um artista. Gosta delas também? Eu não disse uma palavra. Ah, sim. Eu acho que são ótimas. Veja essa aqui. Olha isso. Exatamente o que sim. Não tenho certeza se Felipe ficaria feliz se eu levasse uma para casa. Ele não parece desgostar deles. Está apenas interessado no índice de preços. Às vezes ele leva peças horríveis para casa. Um anão. Você conhece ele? Tudo bem? Bem, e você? Vamos às apresentações? Sim. Este é o Alexandre, um amigo. Nicole, minha mãe. Muito prazer. Boa noite. Cristine, amiga de longa data. Encantada. Igualmente. Quer beber alguma coisa? Sim, claro. Uma taça de champanhe? Você gosta? Muito. Adoro o aspecto Ubermensch. Aspecto o quê? Ubermensch. Super-homem. Me identifico com isso. Ah.
Você também se interessa por arquitetura? Meu pai estudou na Escola de Belas Artes com Auguste Perrault. Auguste Perrault. O arquiteto de La Lava. Não, Auguste Perrault, Le Havre. Sim, claro, sim. Tinha paixão pelo teto. Não, ele tinha paixão por concreto. Por concreto, sei, sei. O concreto é um material fabuloso. Dá pra gente fazer qualquer coisa com ele. Meu pai foi o pioneiro. Não ouvia bem como eu. É hereditário. Surdo. Ele era surdo. Não, ele perguntou se era hereditário. Ah, claro. E quanto a você? Não, de jeito nenhum. Não. Ah, é? Sua família tem estatura normal? Sim, sim, tem. Que tal outra garrafa? Eu vou pedir. Garçom, somente por favor. Eu tive problemas de crescimento. Garçom? E você? O que você faz? Qual? Hoje cuido do meu jardim. Mas trabalhei por muitos anos com meu primeiro marido, pai da Diane. Ele tinha uma empresa teste, vendia bem, lembra? É. Era uma coisa bem, bem diferente, sabe? Partiu pra jardinagem? Isso mesmo, agora é jardinagem. Descobrimos, Felipe e eu, uma paixão em comum. Com licença, já volto. Tentamos cultivar vegetais, mas não deu certo. Olá? Não estão ficando com dor no pescoço? Eu acho que vocês podiam sentar mais perto para não perderem o espetáculo, hã? Aqui estamos. Ah, obrigada. Cadê o Alexandre? Ele caiu da mesa. Como assim caiu da mesa? Não, o telefone tocou e ele saiu da mesa. Ah. Ele recebeu uma ligação e saiu para atender, só isso. Ah, tá bom. Por que está tão agitada? Eu não estou agitada, não mesmo. Você sabia que ele está construindo uma casa de ópera em Liege? Sim, sim. Na verdade, é uma ampliação. É mesmo? O pequeno homem deve ser um grande arquiteto. Mamãe. O quê? Por favor. Tem a altura de um gafanhoto e lida com projetos imensos. Ouviu o que disse? Ah, o que é de errado com você? Acho ele fantástico. Como conheceu ele? É um cliente? Sim. Como seu pai, nenhum sacrifício é grande. Não entendi. Ora, ora, ele está completamente apaixonado. Fica claro ao olhar para ele. De jeito nenhum. Dá para ver nos olhos dele. Ele lembra o cãozinho da senhora Lemaire, um pequenino. Queria devorar a cadelinha da senhora Franchu. Você se lembra, Felipe? Claro. Isso é realmente necessário? Desculpa, sinto muito. Não podemos nem mais nos divertir. Veja, está nos convidando. Ah, não deixe que ele pague. Deixe ele pagar. Se vai fazer ele feliz, fará com que se sinta grande. Não deve ser fácil. Bom, está feito. O que que foi? Posso continuar? Continuar com o quê? Acreditando em nós. Como assim? Acabei de apresentar você para os meus pais. O que foi? Olha, não é tão simples. Não vejo complicações. Você ocupa muito espaço, Alexandre. Eu? Sim, sim, você... Eu tô sempre preocupada se eu tô sendo séria demais ou se eu tô ferindo seus sentimentos. É sempre sobre você. Não é verdade. Bom, é como eu me sinto. Eu não esperava conhecer alguém como você. Apenas aconteceu. E é ótimo, mas eu sou obrigada a aceitar tudo incondicionalmente, sem reservas. Mesmo com um homem normal, não é assim. Desculpa, não foi o que eu quis dizer. Ai, merda, foi exatamente o que eu quis dizer. Não é fácil. Eu tenho certeza que alguma outra mulher já deixou você por causa disso. Porque não é fácil. Eu tô errada? Não. Eu posso continuar ou não? Continuar a me enlouquecer, não. Ah.
Não, Lutil, para. Hoje, não. Você foi avisado. Cuidado com o que fala, advogado. Eu poderia processá-lo por difamação. Olha só. Onde ouviu essa informação? O Bruno dormiu com a juíza. Desculpe, a ética de Cassone está além das acusações. O quê? Você tem visita. Quem? Alexandre. Sim! Tá bom, trocaremos de juiz. Eu concordo. Adeus. Oh, ele tá tão bonitinho, dá até vontade. O Bruno tá no escritório? Sim. Eu não quero que ele o veja. Eu não quero que ele se encontre. Tá bom. Oi. Eu tava aqui por perto e passei pra te ver no trabalho. Ótima ideia. Foi uma ótima ideia. Essa é a Coralie, nossa assistente. Já nos conhecemos. É, falamos juntinhos. Estou terminando o trabalho. Vem até a minha sala? Claro. Tá bom. Escultura espetacular essa. Foi presente do ex-sogro dela, o papai do Bruno, sócio dela. Um cafezinho, um chazinho e algozinho. Um copinho de água? Você vem? Vou. Tenho duas coisinhas só pra terminar. Vai em frente. Não sabia que tinha cabelo cacheado. Prefere assim? Não. Diane, você perdeu o juízo. O quê? Com um novo juiz, nós começamos do zero. Olha, esse não é um bom momento. Não pode fazer o que quiser. Bruno! Isso pode nos prejudicar, tá bom? Agora e muito. Não é o momento. É sim o momento, sim. Eu não tenho nada a perder, eu não me importo. Eu quero uma resposta, eu não saio daqui. Tá ocupado. Não precisa se levantar. Não, claro. Alexandre, Bruno, Alexandre. Muito prazer. Bruno, me desculpa, eu não tinha visto que... Ninguém mais bate nessa porta? Me desculpe, só trouxe um copinho de água. Obrigado. Eu não enchi o copinho pra não se molhar. E, tadã, surpresa, eu trouxe um canudinho. Vamos continuar a conversa no seu escritório. E volto em 5 minutos. Tá. Posso te fazer companhia? Claro. Você dormiu com a juíza? Ele não é realmente um anão. Dormiu ou não dormiu? Responde. Tá mais pra um liliputiano. Ele é pequeno, é só isso. É a glândula pilitária. Pituitária. Isso. Você transou com ela? E o que tem a ver com isso? Tá com ciúmes? O que que tá acontecendo? Antes faria qualquer coisa pra ganhar. Mas eu mudei. Não, não. Você desistiu. E tem uma teoria sobre pessoas bem-sucedidas e culpa. Um dia acham que é demais, que está insuportável e jogam tudo pro alto. Não seja tolo. Olha pra você. Você me largou, arruinou a firma e se apaixonou por um gnomo. E agora fala sobre ser perdedor, nada mal. Aquele gnomo, como você diz, é muito acima da média. É excepcional. Perto dele, você é desse tamanho. Não chega a nada. Pff. Nada. Por que você tá gritando? Isso você pegou na minha bunda. Ai! Você vai ver agora. Doeu mesmo. Peraí, o que eu fiz? Você pôs a mão na minha Deixa ela em paz. Eu fiquei tranquilo até agora, mas tudo muda, viu? Me seguiu? Não, sua história com Diane acabou. Ela tá comigo agora, então segue em frente. Tá me ameaçando, é?
Olha, eu estou dizendo que a minha paciência tem limite. Só isso. Eu não acredito. Vem aí. Escuta, você está achando que a sua altura me assusta, é? Eu só estou pedindo para você ficar na sua, tá? A Diane escolheu e não foi você. Parece que você não assimilou direito. Eu vou acabar direito. Com você, otário. Otário? É otário. Ah, otário foi demais. Pronto. Ô, garçom, vem. Escolhe alguém do seu tamanho. Vem. Ô, não, acerta o vem. Lado dele. Vem. Eu quero ir embora, rapaz. Olha só, agora que recebeu o recado, eu sugiro a gente agir como adultos. Eu vou dar uma festa em minha casa no sábado e você está convidado. A Diane vai ficar feliz e vai mostrar para ela que são amigos e que aceita a sua nova vida. Tudo bem? Até mais. Até sábado. Estou feliz que tenha sugerido um passeio. É, faz tempo. Ótima chance para conversar. Ei, conheceu alguém? Você é inacreditável. Essa é a minha garota, então é sério? Uhum. É casado? Divorciado? Que não seja nenhum cliente que a esposa arruinou. Claro que não. Então quem é? Eu conheço? Claro, conheço. Fale. Eu, Alexandre. Alexandre? O filho de Bertot? Não é o filho do Bertot. Eu, Alexandre. É. Nós jantamos juntos semana passada. Mamãe, o que está fazendo? Não, não, nada, querida. O que estava dizendo? Eu estava dizendo que eu amo o Alexandre e quero me casar com ele. Alexandre é um homem como qualquer outro. É claro. Qualquer outro! Mamãe! Não. Ele não é como qualquer outro. Ele é melhor. Ele é melhor do que qualquer outro homem. Não! Ai! A única coisa que a senhora deve... Estou ouvindo, querida. Estou ouvindo. Que a senhora deve pensar é a minha felicidade. Mãe! Sim, sua felicidade. Nada mais, claro. Sim. Fazendo aí? Vamos, volte! Que coisa! Lugar grande, hein? Deve parecer muito maior pra você, né? Ser pequeno tem suas vantagens. É, tem banheiros também? Tem, ali à direita. Obrigado. Tá bem? Tudo bem. Eu não vi sua mãe. Pois é. Eu também não vi. Que estranho, né? Cadê a Monique? Devia estar servindo os convidados. Me dá licença? Claro. Monique! Guardanapos. Exercício? Eu vou cair. Ah, melhor eu chamar a Diane, assim ela vai poder admirar o herói dela em ação. Não fala isso, não. Olha só, Diane! Diane! Você tá sendo pequeno. E você tá orgulhoso de roubar a esposa de alguém? Ela não é a sua esposa. Nem sua por muito tempo. Diane! Com licença. Nós dois perdemos com isso. Pode me bater feito um homem, se assim quiser. Quer dizer, como um duelo? É. Com espadas, pistolas? Pensei em futebol de botão. Futebol de botão, não. A Diane não gosta, sem chance, cara. Ping-pong?
Alexandre? Sim. Você me chamou? Chamei. Você pode me ajudar com os petiscos? Posso. Não tem guardanapos? Tem sim. Bruno, você pode pegar uns guardanapos ali em cima? Por favor. Mas é claro. Uhum. Vou acabar com você. Tudo bem. Cachorro idiota. Para quem envia tantas mensagens? Ah, espere um pouco. É para a Diane. Estou preocupada com ela. Disse que tem um novo namorado. O baixinho? Como sabia? Não foi difícil adivinhar. E você não liga? Acha isso normal? Ah, Felipe, ela está namorando um deficiente. Você também vive com um deficiente. Do que está falando? Não há comparação. Você tem problemas de audição, não é a mesma coisa. Não é físico. O que eu quero dizer é que não aparece. Droga, você sabe o que eu quero dizer. Você está certa. Eu é que vivo com uma deficiente. Felipe! Felipe! Ai, mas que droga. Quer um sorvete? Não, obrigada. Me espera? Uhum. Bom dia. Bom dia. É o meu filho Auguste. Olá. E quanto ao seu? O tamanho ficou bom? Ah, sim, sim, ficou ótimo. Ah, que ótimo. Oi, aí. Ah, bom dia. Ficou perfeito. Não foi nada. Diane, não foi nada. Tudo bem? Sim, tudo bem. Vem cá, senta aqui. Tá brava? E você não está? Com o quê? Com a vida, por ter feito você assim. Não me conheço de outro jeito. Se tivesse sido alto antes, talvez ficasse bravo. Tá brava por ser loira? Me odeia por ser pequeno? Ah, tá louco. Como é que eu ia odiar você? É que, sabe, é doloroso. Dor é uma coisa que eu sei muito bem o que é. O que dói mais? Meu pescoço. Já se apaixonou por alguém da sua altura? Já quando eu tinha 5. Mas aí ela continuou crescendo. Você é um homem extraordinário. E tem mais.
Com você me sinto amada, compreendida. Isso é raro. Eu sinto muita saudade. Aprendo mais a cada dia. Você faz do mundo um lugar maior. Parece engraçado, mas é verdade. E eu quero viver com você. Eu quero muito, muito, muito. Mas não pode. Eu perguntei, Diane. Posso continuar? Uhum. Se lembra? Hã? Sim. Continuar acreditando na gente? Não tenho 1,80m, tenho 1,36m. Nunca escondi isso, não é uma coisa que descobriu agora. Eu sei, tá certo. E eu sei que... O que mais importa é o que nós sentimos um pelo outro. E não importa a opinião dos outros. E eu não paro de pensar nisso, sabe? Na imagem que o amor suporta tudo. Essas imagens são suas. Vai pra casa, vai. Vai pra casa. Não, a gente precisa de sinal verde da prefeitura antes da autorização do Ministério da Cultura. Claro. Monique, Monique, você está tirando pó já faz 10 minutos. Vai fazer outra coisa. Não, o problema é que vamos acabar encrencados como lá em Estocolmo. Espera, por favor. Monique, Monique, tira só o pó, faz isso depois. Muito bem. Mas claro que importa. Isso foi o que eles gostaram, sabe? Não podemos começar do zero. Não. Eu não acredito. Monique! Monique! Não tá vendo que eu tô no telefone? E não vê que eu tô passando o aspirador? Quer se decidir? Bom, se é assim, eu tô de saída. Quando estiver mais calmo, eu volto aqui. Você está bem? Bem, estou bem, sim. Esquece essa mulher, pai. Ela não vale a pena. Sim, ela vale. Ela fez o que pôde. Você me vê como? Como assim? Não entendi. Como é que você me vê? Ué, vejo de diversas formas. Como meu pai, como um arquiteto talentoso, como amigo, às vezes. E o meu tamanho? Não. Nunca se incomodou? Quando era criança, eu não me dava conta. Fui começar a notar como as pessoas te olhavam na adolescência.
Meus amigos, os pais deles, as crianças na escola. Mas eu não dava a menor importância, porque você não dava a menor importância. Você sempre sofreu por ser pequeno? Claro, claro que sim. Ou as pessoas me encaram muito, não me veem. Finjo não ligar, mas estou mentindo. Para mim, para os outros e até para você. Não é uma mentira, é coragem, papai. E dignidade. É isso que eu vejo em você. Dignidade. Tô cansado de ser pequeno. Meritíssimo. Muito prazer, sou a doutora Berthier. Encantado. O senhor representa o marido da minha cliente. Isso mesmo. E você deve ser... Gael Lefort, esposa do seu cliente. Em breve, ex-esposa. Prazer. O prazer é meu. Uhum. Incomodo? É claro que não. Entre. O que está fazendo? Fingindo trabalhar como sempre. É bom te ver sorrir. Tem um tempo. E como está de bom humor, quero dizer que avisei ao Lefort que não representamos mais. Fez isso mesmo? Uhum. Você está certa, não podemos comprometer a ética. Nossa, eu tô surpresa, impressionada. Eu não queria encarar os fatos, ele é um lixo, é ultrajante. O comportamento dele com a ex-mulher... É, ultrajante, mas me alegra muito a sua decisão. É por isso que vamos defendê-la. O quê? Isso, a ex-mulher dele, Gaelle, vamos representá-la. Você dormiu com ela? Essa não é a questão. Você não vale nada. Quem se importa? Ele tem dinheiro escondido em Luxemburgo. Ela tem várias provas. É benefício para nós. Vamos acabar com ele. Você é doente. Vamos devorar ele. Ei, Gianni. Gianni. Minha Nossa Senhora. Gianni, me escute. Por que você não confia em mim? Oh! If I stop myself from saying all the things I wanna say, cover wounds that get infected a little more every day. If I carry on my shoulder, it's yours and mine and yours. See him playing in the puddle, my former self now on the floor. Oh, let me break down, down, down. Let me hold. Let me break down. Alexandre está aí? Não. Está em Liege? Não sei. Quando ele volta? Ah, para, por favor, não me trata assim. Não sou sua inimiga. Assim como? Olha, também é complicado. Complicado? Olha, já o magoou bastante. Pare de confundi-lo. É o meu pai. Eu o amo. Deixa ele em paz. Na verdade, você é pequena. Emocionalmente pequena. Sua estatura é normal, mas por dentro é muito pequena. Um coração pequeno, com sentimentos pequenos. Tudo bem, é normal, tem tudo a ver com a infância. Sim, enchem nossas cabeças com estereótipos. Somos totalmente formatados. E quando alguém é ligeiramente diferente, nós não conseguimos aceitar. Isso tá certo. É, não conseguimos. Queremos que todos sejam iguais. Quer que eu diga? Somos nazistas. É isso que somos.
Um bando de nazistas malditos. Oh, minha querida. Desculpe, querida, desculpe. Isso tudo é tocante, mas já é tarde. Por quê? Ele se recusa a falar com ela. Não acredito. Sim. Nunca é tarde demais. Encontre-o e mostre a ele como realmente se sente. Onde ele está? Em Liege, eu acho. Então vá direto para lá. E aí eu falo o quê? O que importa? Não precisa de palavras, minha querida. Ele só precisa ver você. O paraquedas foi uma ideia idiota. Mas eu tinha que mostrar que não tenho medo. Que eu tô pronta para saltar. Tipo uma metáfora. É... Mas quem se importa com metáforas? Eu quero dizer que te amo. E que eu tô pronta para viver com você. Eu sei que não vai ser fácil todos os dias e que... Eu não quero esmurrar todo mundo que fica encarando, mas... Olha, eu juro que eu vou entender. Eu sei que os outros não importam. Eu sei que sou eu quem decido. Sou eu que amo você. E os outros vão se acostumar com isso. Eu sei disso. Eu tô livre. Eu demorei para entender, mas tô livre. Eu te amo, baixinho. Seu pescoço vai doer, minha coluna vai sofrer, vamos sofrer juntos. Quem liga?
you sang along with me. Do you think you could ever smile again? If you sang this melody, do you think you could laugh again, my friend? Just try for me. Sing. Oh, oh, oh. Now here you are, now we did digging right into sand, right into dirt.